Olá, meus amigos e amigas, sejam todos bem-vindos ao canal. O vídeo de hoje, gente, eu trago para vocês a conclusão dessa fonte decorativa. Um belo trabalho aí concluído para apresentar aí para nossos amigos e nossas amigas. Como vocês estão vendo aí, gente, utilizei na parte de trás uma prancha de madeira, certo? E na frente fiz todo o acabamento, todo o revestimento com pedra. Pedra de decorações decorações de fonte, né? Essa parte aqui, ó, essa branca aqui, essa outra aqui e essa outra aqui estão todas fixas, certo? As demais são todas móveis, né? Querendo fazer alguma manutenção, alguma troca de lâmpada, né? A troca d'água, a colocação da água, todas elas são móveis. Essa daqui são fixa e essas daqui são móveis. Essa parte da tábua aqui foi toda impermeabilizada para que, se tiver algum contato com a água, né, evitar o desgaste da madeira com mais rapidez, certo, gente? Utilizei aqui na parte de baixo para receber a água e mandar a água uma bacia de madeira. Também foi toda impermeabilizada com resina epóxi, né? Essa parte também aqui todas são peças soltas, né? Utilizei uma pranchazinha de madeira aqui, ó, fixando essa outra parte de cima aqui, toda na presilha por trás, certo, gente? É também fixado, parafusado, vocês vão ver aí no passo a passo aí. Ficou muito bom, né, gente? Nessa parte aqui, gente, onde tem essas pedrinhas são utilizadas em decorações de aquário, certo? Eu utilizei essas pedrinhas aqui e vocês vão ver aí também no passo a passo que essa base aqui, onde foi colocada essas pedrinhas, ela tem um cordão de LED. Esse cordão de LED tem aí no comércio, ele é totalmente isolado. Você pode deixar ele dentro d'água que não tem problema, né? Fazendo as ligações do contato, deixando tudo isolado, né? E bem fixo onde você queira que seja colocado, não tem problema. Aqui ele tem um revestimento, um ótimo revestimento isolante, né? Justamente é o que eu estou utilizando, certo? Nessa parte aqui, na parte interna da madeira, eu utilizei uma luminária azul, certo? Ela ficou toda embutida nessa parte aqui. Ficou embutida, ficou aparecendo só o lume. Só para dar a parte decorativa, certo, gente? Revesti na parte de cima aqui com as sobras de casca. Aqui toda ela é móvel, solta, certo? Toda impermeabilizada com resina. E a parte da casca aqui foi toda impermeabilizada com o verniz, certo? Na parte aqui de trás, nós temos aqui o acionamento da lâmpada, certo? E esse aqui da bomba d'água. Eu utilizei essa bombinha d'água aqui, que era uma que eu tinha aí, né? Que ela é de ar-condicionado cassete, né? Muito bom essa bomba, ela joga uma vazão d'água muito boa para fora, né? E na parte de LED aqui eu utilizei duas pilhas, cada uma de 1,5 volts, dá 3 volts suficiente para alimentar esse cordão, certo, gente? Vou ainda revestir aqui, né? Deixar fechado aqui, isolar. Deixar isolado aqui essa parte aqui, bem isolado, para não ficar aparente. Deixar só aparecendo aqui essa parte aqui da bomba, né, onde alimenta a bomba. Ficou um ótimo trabalho, certo, gente? Espero que todos tenham gostado, que é as plantas decorativas utilizadas em aquário. Espero que todos tenham gostado, certo, gente? Se gostou, deixa seu joinha aí, seus comentários, meu muito obrigado a todos, né? Muito agradecido aos que estão visitando o canal, gostando do canal, deixando aquele joinha, né?
Isso ajuda muito ao canal, né? Deixe seus comentários, ative o sininho, se inscreva no canal e ative o sininho para ficar por dentro de nossas atividades. Meu muito obrigado a todos e até a próxima. Que Deus abençoe a todos.